Bom, olha o que chegou pra você. Olha o que você quer. Calma! Vai me derrubar! Nossa! Tô. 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 Toda sua. O Pavarelli vai abrir do lado errado. Box extra, filho. Bob, abre a bolsa. Nossa. Tira o pé de cima, Bob. Ixi, já abriu. Abriu, abriu. Bob, vem cá. Dá o brinquedo. Dá o brinquedo. Dá aqui. É, brinquedinho aprovado. Bob. Bo. Aqui. Aqui, Bo. Nossa, calma. Calma. Pega o brinquedo. Pega o brinquedo. Pega o brinquedo. Não rasgar.